Salve pessoas, tudo certo? Aqui é o Gustavo Caverzan do Ávora de Carla e hoje trago novamente para a nossa resenha o álbum Delicate Sound of Thunder do Pink Floyd. Como vimos no outro vídeo já postado aqui no canal, este exemplar chegou até mim bastante mofado, com um foco de impregnação já bem acentuado nas regiões da capa, dos encartes e até mesmo das mídias, que por sinal estavam bastante sujas, né? Então, na ocasião, eu fiz uma limpeza geral bem caprichada, mostrei o passo a passo do que foi feito, dei uma ajeitada na capa, nos encartes, enfim. Quem não assistiu, depois dê uma conferida. O link deste vídeo está na descrição abaixo. Pois bem, na ocasião eu comentei que os dois discos aqui deste exemplar, depois que eu fiz uma boa limpeza e os coloquei para tocar, eles me surpreenderam bastante, pois demonstraram pela sua sonoridade estarem num bom estado de conservação. Poxa, maravilha! Foi bem surpreendente, né, o resultado da audição que fiz nesses dois discos depois de ter feito a limpeza e de avaliar, né, como eles chegaram até mim e depois, né, como eles de fato estão muito bem conservados. Porém, a única ressalva que fiz foi que num determinado trecho da faixa Shine on Crazy Diamond, a música pulava. Então agora a nossa proposta é justamente dar uma atenção especial para essa situação, no sentido de analisarmos o que está causando tal problema, né? Olhando bem de perto o que aconteceu fisicamente com esse trecho do vinil e por fim a gente vai fazer um procedimento de restauração aí nesse trecho comprometido. Mas antes eu vou colocar esse trecho para tocar e a gente vai poder perceber tal problema no áudio da música. Escuta aí. Vamos combinar, é uma situação que atrapalha bastante o momento mágico da apreciação da música. Então, pela audição, já deu para a gente perceber, né, que há três pontos comprometedores aqui no disco que estão atrapalhando a boa captação da agulha do toca-discos. A gente escuta estalados e até um forte efeito de pulo na música. E por essa imagem ampliada da superfície do vinil, a gente visualiza o trecho que está causando toda essa situação problemática que acabamos de ouvir. Depois de ter identificado o trecho comprometido, a gente vai acompanhar agora o trabalho de restauração que eu realizei nesse disco. Então vamos lá, conforme a gente vai vendo as imagens, eu também vou fazendo aí alguns comentários. Eis aí o trecho que está causando toda essa situação indesejada no áudio. Interessante que a imagem está muito ilustrativa, né? Cada pontinho desse branco corresponde a um estalado ou pulo que percebemos. E a proposta da restauração aqui é justamente extrair essa camada espessa, esse acúmulo de resíduo, de sujeira, que impregnou os trechos das trilhas que visualizamos. A impressão que tenho quando faço essa raspagem sutil com a ponta da ferramenta, seguindo, né, a direção dos sulcos do vinil, é que esses trechos esbranquiçados são, na verdade, pequenas avarias, micro arranhados, vamos assim dizer, que foram potencializados com o acúmulo de impureza nelas encrostadas. Lembrando que essa mídia ficou exposta a uma situação de mofado bem expressiva. E o que eu faço aí, de uma forma muito cautelosa, é limpar esses caminhos das trilhas para deixá-las com o aspecto mais satisfatório possível. Vocês podem reparar
que de vez em quando eu passo a ponta de um cotonete umedecida com álcool para ajudar aí pontualmente na limpeza e na remoção do material acumulado. Deixando claro, como sempre ressalto, que eu procuro administrar bem com o peso da mão o contato, da ponta da ferramenta com o próprio corpo material das trilhas do vinil. Então a raspagem que faço se limita apenas ao trabalho de extração de resíduos que se acumularam indevidamente em certos pontos. E para cada caso, a gente vai vendo a justa medida de qual o ponto apropriado e até onde esse procedimento pode chegar enquanto intervenção e reparo para melhorar o aspecto geral do trecho comprometido. Eu me concentro um pouco nesse terceiro ponto avariado, como vocês podem reparar agora, porque é nele, ao meu entender, que acontece o pulo da música. E aqui há um pequeno arranhado que reteve lasquinhas do próprio vinil que se contorceram para o interior da cavidade das trilhas. Bem, eu avalio que esse tipo de situação, felizmente, não é tão complicada para se chegar a uma solução razoável. O procedimento que foi realizado, certamente, ao meu ver, melhorou significativamente a sonoridade da região comprometida aqui no vinil. Inclusive, superando aquele problema do pulo que escutamos. Então vamos verificar, o resultado dessa restauração, ouvindo como agora está tocando o disco e o trecho em questão. Em conformidade com as diretrizes dos direitos autorais, a gente dividiu esse trecho em algumas pequenas partes. E a gente segue a audição do trecho restaurado. É possível escutar nessa última parte que colocamos todo o conteúdo sonoro do trecho restaurado. A gente escutava, depois do dedilhado da guitarra, uma sequência de 3 estalados muito fortes, sendo que no terceiro ainda havia o pulo da música. Acontece que agora, depois que foi feita a restauração, a gente consegue, sem dúvida, escutar esse trecho soando de uma forma muito mais agradável e sem aquela interferência do pulo. Mas é o seguinte, é importante também ser destacado que, mesmo assim, a gente ainda consegue escutar aquela sequência de 3 estalados, Porém, agora com um impacto de volume muito mais brando, o que para mim está perfeitamente dentro do aceitável para uma audição de disco de vinil. Lembrando, isso aqui é importante, que nesse trecho da música, tanto a dinâmica quanto o volume geral da mesma, está bastante suave, baixinho. Isso favorece a percepção de certas imperfeições sonoras, aí por mais diminutas que sejam. Então, para mim, a gente conseguiu recuperar uma boa sonoridade desse trecho da música, dentro do limite, é claro, da qualidade de um reparo que é possível aqui ser feito. Com isso, eu avalio que o resultado aqui ficou ótimo e agora é só curtir o som. Minha amiga, amigo, muito legal, não é? Mais uma restauração bem sucedida que realizamos aqui no nosso canal. E aqui também numa situação muito especial, destaco, porque agora sim a gente pode dizer que este meu exemplar está tocando plenamente bem. Então aquele álbum que chegou todo mofado aqui e nele foi dado todo um trato especial para deixá-lo em boas condições, agora pode ser desfrutado em cada compasso do seu repertório. Top demais! Então, pessoal, para finalizar, eu também gravei num outro ângulo o momento em que eu estava fazendo a restauração neste disco.
Então eu vou deixar as imagens aí para vocês acompanharem, tá legal? Valeu, até mais!